A beleza e os encantos das mulheres já foram inspiração de muitos sambas, mas sua participação na grande festa do carnaval não fica por aí. Elas têm papel fundamental nas escolas de samba e blocos de rua. O campus de hoje faz uma homenagem às mulheres que ajudaram a construir a tradição do carnaval carioca e sabem aproveitar como ninguém os dias de folia. Uma das figuras femininas mais importantes do carnaval é a baiana. Sua origem está ligada ao nascimento do samba, na região da Praça 11, no centro do Rio. Era conhecida como Pequena África, porque ali havia uma grande quantidade de negros, ex-escravos ou negros que tinham vindo para o Rio de Janeiro para tentar a vida de diversos estados do Rio, mas ela não era exclusivamente negra, ela tinha muitos judeus, tinha muitos italianos, e essa mistura, né, essas influências, esse diálogo entre as pessoas mais pobres que viviam no Rio de Janeiro acaba fazendo surgir uma cultura toda especial daquele espaço, uma cultura que a gente chamaria de verdadeira cultura popular do Rio de Janeiro. Era nesta pequena África que moravam as tias baianas, precursoras do movimento do samba. Eram muito famosas porque reuniam em torno de suas casas a intelectualidade da época e a população da época. Então vinha gente do Rio de Janeiro inteiro para as festas que aconteciam na casa dessas tias baianas, que é mais conhecida, mais famosa, ficou sendo a tia Ciata, né? Que ela era talvez a mais importante daquela região. Apesar de terem origem na Bahia, estas mulheres eram personagens tipicamente cariocas. Esse personagem de uma figura maternal, geralmente negra, com roupas frequentemente ligadas a candomblé ou à religiosidade afro-brasileira, esse personagem é um personagem que veio da Bahia, mas que se cria, que se desenvolve no Rio de Janeiro. É feito o angu à baiana. O angu à baiana só tem no Rio de Janeiro, né? Na Bahia é o angu. Existe esse personagem baiano no Rio de Janeiro desde o começo do século XIX, Debré pintou uma série de negras, né, vestidas com aquelas indumentárias, vendendo, né, com seus tabuleiros, vendendo coisas nas ruas, que foram, não se chamavam ainda de baianas, mas já era essa representação visual desse personagem baiana. Desde o século XIX, já existiam grupos de baianas que brincavam o carnaval. Os chamados ranchos, os chamados cordões de baianas. Então essas baianas já fazem parte de alguns blocos, isso tudo antes das escolas de samba. Quando as escolas de samba vão se organizar, no final dos anos 20, elas praticamente se organizam em torno desses grupos de baianas. O primeiro regulamento que as escolas de samba vão ter, lá para 1933 ou 34, já cita a obrigação das escolas de samba terem alas de baianas. Até homens já participaram da ala das baianas. Alguns daqueles personagens de baianas eram incorporados por homens, mas eram homens mesmo, não eram travestis nem drag queens da época. Eram homens mesmo que iam ali um pouco para proteger. Alguns blocos tinham essas primeiras escolas de samba, esse samba, tinha um certo quê meio perigoso, tinha uma relação com a capoeira. Então, às vezes, esses grupos se encontravam, podia gerar alguma briga. Então, para proteger aquele grupo, os homens se vestiam de baianas e se misturavam ali no meio das baianas ou vinham nas laterais do grupo para, de um certo modo, proteger, não deixar ninguém invadir aquele grupo. Depois, com o passar do tempo, a liberação dos costumes, né? Já nos anos 70, 80, 90, essa ideia de liberação gay fez com que muita gente, muitos homens, alguns gays, se interessassem em sair na ala das baianas para brincar, para se fantasiar de mulher. Então, tem esse espaço. Depois, as escolas do grupo especial proibiram, né? A partir da década de 90, ficou proibido a presença de homens nas alas de baianas. Em homenagem a essa figura tão importante do carnaval, a UERJ inaugurou a exposição Guerreiras do Samba, na Galeria Gustavo Schnorr. A mostra reúne trabalhos produzidos por um grupo de estudantes de figurino e carnaval de uma universidade particular da Zona Norte Carioca.
A partir do conhecimento de um texto da professora Helena Teodoro, chamada Guerreiras do Samba, foi o que nos inspirou, né, e fez com que nós nos aprofundássemos mais nesse universo das baianas. É uma manifestação de apreço e de reconhecimento ao papel da mulher negra na vida cultural brasileira e na história dos nossos territórios e das nossas famílias. E a partir daí foi que veio o incentivo para que nós homenageássemos essas guerreiras do samba, que são as baianas de todas as escolas de samba do Rio de Janeiro. As roupas foram desenhadas e confeccionadas pelos alunos, que se inspiraram nas escolas de samba dos grupos especial e de acesso. Cada artista, dentro dessa pesquisa, encontrou uma cor, encontrou um significado, um personagem importante, que tem uma importância grande dentro da história da escola, e aí isso foi sendo costurado para surgir essa exposição que vocês estão vendo aqui. Bumbum bate cumbum pro burundum, nosso samba, minha gente, é isso aí, é isso aí. Além disso, 5 tias baianas foram representadas pelos artistas, lembrando a história do samba. A tia Ciata, ela é filha da Oxum, por isso ela veio toda no ouro. O ouro é a cor da Oxum. Essa daqui é a tia Bebiana, ela era filha de Inhaçã. E a Inhaçã, no candomblé, ela tem essa representação da borboleta e desse tom avermelhado com laranja. Essas pedras são pedras de Inhaçã, Oiá, como ela é conhecida. Essa é a baiana histórica Tia Amélia, né, mãe do Donga. Aqui você tem toda a indumentária dela e esse pano representa, nessa roupa, o pano da costa. As roupas utilizadas pelas bonecas seguiram a tradição de vestimenta das baianas. Constante todas as baianas foi o respeito ao pano da costa, né, que faz parte da indumentária típica da baiana, e aí isso foi conceitual para todas elas. Né? Turbante tem a função de proteger a cabeça e o pano da costa, as costas. A paixão pelas escolas de samba também foi representada nas roupas. Eu quis, já que íamos mostrar a identidade da baiana, repetir essa roupa de renda aqui. E como estávamos falando de identidade, eu pensei, o que mais poderia identificar uma baiana do que não a sua própria bandeira? Eu faço parte da família da Mocidade Independente de Padre Miguel, né? E eu conheço muitas baianas de lá, conheço Tia Nilda, já fiz a escolinha Mirim da Mocidade. E essas baianas são as mulheres que são as mães, né, de todos os componentes. Os trabalhos ficam expostos na UERJ até o dia 11 de março. E a entrada é franca. Se a gente já tem convite para levar a exposição para a Argentina, vamos levar a exposição também para a FAETEC, para o Salgueiro e para todas as outras instituições que queiram, como nós, homenagear e prestigiar o samba carioca e as mulheres do samba. Até a malandragem tão associada ao universo masculino ganha sua versão feminina no carnaval. É o bloco Vem em Mim Que Sou Facinha, que há 11 anos entra na folia no bairro de Ipanema. No livro Malandragem Facinha, da editora Multifoco, Denise, Angélica e Patrícia, todas foliãs do bloco, revivem histórias de uma personagem muito especial. A Facinha surgiu a partir do bloco, né, que eu fundei em 2000, junto com mais 4 amigos, Célia Rodrigues, Nanda Dias, Ari Dias e o Jonathan Polk. A gente pegou essa personagem e a gente foi um pouco construindo a personalidade dessa personagem nesses textos. Ela busca, na alegria do carnaval, traduzir essa alegria que as mulheres não podem perder. Porque as mulheres, todas as mulheres, qualquer mulher, é sedutora por essência. Facinha é uma mulher fácil de se comunicar, fácil de fazer amizade, fácil de se relacionar com o mundo. E aí, a partir disso, a gente se acha um pouquinho assim e começamos a fazer o blog veio o livro, foi uma coisa natural. O lançamento aconteceu em fevereiro no espaço Multifoco. Entre as histórias publicadas no livro, tem até casamento. Hoje é aniversário de casamento de uma das autoras que conheceu o marido dela no bloco de carnaval. Eu namorei 4 anos também um cara que eu conheci no bloco de carnaval. A outra autora também namorou um que ela começou a namorar no carnaval. Então isso compõe um pouco a personalidade dessa mulher que vai pra rua sambar e acaba encontrando grandes amores. Eu tenho uma história com o bloco Vem em Mim Que Sou Facinha e com o livro Malandragem Facinha.
não só porque eu faço parte lá do bloco, e não só porque eu sou uma das autoras do livro, mas porque eu malandramente casei com o puxador do bloco, o André Newland. Então, assim, a Facinha na minha vida, ela foi determinante. Ela me desencalhou aos 39 anos, vestida de noiva na igreja. Das páginas para as ruas. Para conferir de perto a malandragem Facinha, acompanhe o bloco. Elas se concentram na Praça General Osório, no dia 4 de março, a partir das 5 da tarde. Então é a pessoa que brinca com a vida. E como o carnaval é uma brincadeira, eu acho que por isso que ela tem muito a ver com o carnaval. Ser Facinha é ontológico. Faz parte da essência daquela mulher que não tem o menor medo de se entregar àquele amor que a faz feliz para sempre, seja por uma noite ou por mil e uma noites. Vem em mim que sou Facinha! Vem em mim que sou Facinha! O campus fica por aqui. Até a semana que vem. Tchau! Mulher, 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 mulher. Ah! A mulher, é a mulher, a mulher.